E aí, galerinha do soccer, vamos ao sorteio do top, hein? Vamos aqui ao sorteio dos top 40, 60, 80, 100, 120 e 160. E estamos aqui ao vivo para o sorteio dos top, rapaz. Vamos começar o sorteio. Já tem gente aqui ao vivo aqui. A internet hoje não está muito boa, não. Está trancando a internet. Olha ali, meu Deus do céu, que internet é essa hoje? A internet hoje está brincadeira aqui, rapaz. Vamos para o jogo aqui. Vamos fazer o sorteio dos top, cara, o top 40. Quarta de final, top 40, Salatiel que passou de Barbada, hein? Pedro Moraes, Josafá, que passou de Barbada também, passaram no sorteio. Samuel Marcos, Julianinho de Porto Alegre, Jomar do Paraná, Lander da Bahia, João Elton, hein? Ô, João Elton aí, ó. Chegando, João Elton. Então nós vamos fazer aqui, pessoal. Nós vamos fazer aqui o sorteio. Não, Breninho começou bem. Breninho começou bem. A internet hoje aqui, meu Deus do céu, que internet, mano, velho. Meu Deus do céu. Vamos pro sorteio do Top 40. Quartas de final, vamos ver aqui, quartas de final. Top 40. E aí, pessoal? Sorteado aqui. João Elton, João Reneiro, boa noite, galera. Estamos fazendo sorteio do top. Vamos lá, o top, então. Vamos para a surpresa do top. Josafá. Pedro Moraes. Salatiel. E o Lander que me eliminou, o Lander. Perdi pro Lander, rapaz. Jogando de cavaleiro solitário, cara. Eu sou muito ruim. O Lander pega quem, pessoal? O Samuel Marcos. O Salatiel, o Juliano de Porto Alegre. John Elton pega o Pedro Moraes do Rio, o Josafá, o Jomar. Top 40 já sorteado. Vai ser bonito esse sorteio. Já vamos botar aqui no grupo do Top 40. Hoje é dia 3, dia 5, às 22 horas. Tem 3 dias para jogar. Tem 3 dias para jogar. Top 40. O top 40 já foi. Olha o Gabriel Barra aqui, gente. Aqui, tô ligado, Gabrielzinho. Gabriel, tô com sono. Daqui a pouco eu vou dormir. Amanhã vamos tomar um café junto. Vou te acordar às 6 horas, sem vergonha. Tu tá acordando muito tarde. Tu tá acordando muito tarde para tomar o café. Agora nós vamos para a semifinal do Top 60, hein? Oswaldo Fabene, Fernando Canteiro, do Rio Grande do Sul, Porto Alegre, nos defendendo, Márcio Ricardo. Márcio Ricardo e Fernando Júnior. Quem pega quem, hein, pessoal? Quem pega quem? Cara, o sorteio que é o mais bonito da coisa. Sorteio que é o mais bonito da coisa. Eu nem sei quem pega, eu nem sei como é que ficou esse sorteio aqui. Vamos pro jogo, vamos lá. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, quem vai pegar quem? Márcio Ricardo. Fernando Júnior. Atenção, o Marcos Ricardo e o Fernando Júnior já saíram. Falta o Fernando Canteiro e Oswaldo, hein? Será que é o clássico dos Fernando? Não, Oswaldo Fabene, Fernando, Márcio Ricardo e Fernando Canteiro de Porto Alegre, hein? Fernandinho Canteiro de Porto Alegre sendo defendido aí no top 60, Porto Alegre na cabeça. Prazo 5.
22 horas. Já tá aqui no top 60, pessoal. Vamos pro top 80, top 80. Aí o top 80, rapaz. Gisele Bicho, Célia, Pedro Oliveira, Gabriel Barra. Olha o Gabrielzinho. Eu acho que ele vai pegar a Célia, hein? Vai levar um pau da Célia. Será que ele vai jogar com a Célia? Eu acho que o Barra vai jogar com a Célia, hein? Vamos ver o que que deu aí no sorteio. Vamos ver o que deu no sorteio. Rapaz, com quem é que o Barra vai jogar? Top 80, hein? Top 80, hein? Vamos abrir mais isso aqui, vamos abrir mais isso aqui para ficar mais bonito. Primeiro nome aqui, quem é ele? Pedro Oliveira. Gabriel Barra, ele vai jogar com a Célia. Ele vai jogar com a Célia, ele vai ver com quantos paus faz uma canoa. Pedro e Gisele Bicho, Rio de Janeiro e Paraná, Minas Gerais e São Paulo. Gabriel. E a Celinha? Vamos botar aqui no top 80 aqui, pessoal. Prazo dia 5, 22 horas. E aí tá, vamos ao top 100 agora. É o top do Reneiro. É o top do Reneiro. Olha o Lander que me tirou da. Olha o Lander que me tirou aqui da. Passou o Aristides, o Alexandre Gerhardt, de Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, o Erandir do Ceará, Gabriel Mineiro, Gabriel Reneiro, de São Paulo. Bah, rapaz, rapaz. Eu acho que ele vai pegar o Alexandre, hein? Eu acho que o Reneiro vai pegar o Alexandre. Eu não sei, cara, sabe? Eu tenho um pressentimento que ele vai pegar o Alexandre. Eu acho que ele pode pegar o Alexandre, não sei. Eu acho que ele pode pegar o Alexandre, hein? E aqui não é top 100, rapaz. Várzea, só para 120. Vamos lá, então! Vamos lá, o Renerinho! Ah, não, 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 não. Breno é freguês. Fera, tava 1-0 para mim. Lancei uma bola em cima da linha, eu acho que passou aquela bola entrou, o jogo não apitou, e daí tu fez aqueles teus golzinhos. Olha ali, Alexandre, não, é agora! Primeiro nome aqui! Agora é o suspense! Eu queria ver o Renner em casa ali, o Renner em São Paulo ali com o celularzinho ligado, e agora, atenção! Alexandre! Tu quer escapar do Alexandre, hein? Erandito não escapou do Alexandre, não, rapaz. Atenção, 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 rapaz. O Reneiro tá ali, é o Reneiro, é o Reneiro. Gabriel Reneiro pegou o Alexandre. E o Erandi pegou o Luciano. Já vamos botar ali. Ah, eu cantei essa pedra, rapaz. Top 100. Prazo dia 5, 22 horas. Tá aqui, galera. Tá aqui, galera. Pegou o Alexandre, o Renerinho. Top 120, hein? Top 120. Quem é que ficou no top 120? Rogi, Reizinho, João Vitor e Horácio Cario. O Carioca Horácio. O Horácio que passou de barbadinha, hein? Passou no direto. Agora não tem barbadinha, não. Agora vai ter que aqui, ó. Tem que jogar, mano. Esse negócio de barbadinha. Tem que jogar, maninho. E atenção. Top 120. Será que é Reizinho Horácio, hein? Eu tô buscando, hein? Vai ser. Já pode jogar, Reneiro. Já pode jogar, já pode jogar. Mas assiste o sorteio primeiro, né? Eu acho que vai dar Reizinho Horácio. Vamos ver o primeiro aqui. João Soares. Tem que dar o Reizinho Horácio. Rogi! Não se enfrentam. O João pega o Horácio e o Rogi pega o Reizinho. Essa vez o meu palpite não deu certo. Eu achei que ia dar clássico. Não deu merda nenhuma de clássico. Esse é o top 120, ó.
agora. Olha a várzea aqui, ó. Olha a várzea. Top 150. E nós tivemos hoje a vitória do Renan sobre o Lua Diegues, hein? Olha o Renan, hein? O nosso super campeão. Super campeão. Passou o Jarbas, o Reneiro, o Renan, o Márcio e o Dudu e o Edu Costa, pessoal. Ainda tem o jogo do Dudu e o Edu Costa, que eu errei, eu não botei o Edu, o Dudu, no grupo. Então tá perdoado o Dudu, eles podem jogar amanhã. Eles podem jogar amanhã, mas nós vamos ver aqui os jogos. Último sorteio da noite, já tô louco para ir para a cama. Vamos embaralhar. É o último sorteio, top 150, é o top da porrada, é o top dos bons. Pirulito ficou pelo caminho, achei que pirulito ia chegar, ficou pelo caminho, pirulito. Vamos primeiro. Dudu, ou Edu, um dos dois. Márcio. Renan Batista, espera o jogo do Dudu. E do Edu Costa, e o Márcio joga com o Jarbas. Está liberado para o jogo. Top 150. Antes, Dudu versus Edu Costa. Então tá, pessoal, sorteamos aqui os top, obrigado pela audiência aí, sempre vocês aí prestigiando o nosso canal, a Superliga, nós que procuramos fazer de tudo. Claro, nós não medimos esforços aí para, nós não medimos esforços não para a gente fazer esses campeonatos, a gente faz com muito carinho, muito amor, a gente vê que vocês valorizam o trabalho da gente. Tá, pessoal? Um grande abraço, uma boa noite para todos aí. Gabriel Barra, amanhã, 6 horas, vou te chamar para o café. Um grande abraço para todos. Tchau.